Eu acredito que a experiência brasileira tem mostrado que é uma coisa importante, além de recurso financeiro, é você ter uma assistência técnica qualificada. Tanto da FINEP como do próprio BID. Porque a gente entende, quer dizer, que só dar o recurso não é suficiente para chegar nos resultados que se esperam. No caso da FINEP, a gente tem feito um trabalho muito próximo com empreendimentos, de fazer uma orientação estratégica voltada para empresas inovadoras, no sentido de preparar esses empresários, discutir seus planos de negócio e, eventualmente, apresentar essas empresas em eventos para investidores potenciais. Então, esse trabalho de muito próximo do empresário, que dura mais ou menos 2 meses, é um diferencial importante para o resultado final do programa. Eu acho que o que não serve é você não ter uma boa interlocução entre a universidades, centro de pesquisa e empresas. Isso é uma coisa que, se não tem no país, fica muito difícil você conseguir gerar novas oportunidades de investimento, novas empresas. Então, essa é uma questão, acho que, muito crítica que o Brasil e qualquer país precisa ter. O que a gente tem visto no Brasil é que, de certa forma, é uma cultura favorável à atividade empreendedora. Agora, eu acho que uma questão que é muito importante também é a parte da educação executiva, porque isso faz muita diferença alguém que está começando um empreendimento ter noções de contabilidade, gestão financeira, né? Porque isso realmente habilita, quer dizer, a gente perde muito menos tempo, e o empresário mais ainda, lidando com o negócio dele quando ele já tem essas noções básicas. Eu diria que a educação executiva é realmente uma coisa muito importante para se estabelecer uma cultura empreendedora em qualquer país. Eu acho que sim, e cada vez mais. Eu acho que a crise de 2008 e as consequências que ela teve, não só no mundo desenvolvido, mas também no mundo desenvolvimento, tem mostrado como é importante ter um banco de desenvolvimento e bancos fortes de desenvolvimento. Eu acho que, realmente, considerando que maior parte dos empregos gerados vem de empresas pequenas, e ao mesmo tempo você vê casos como a história da Microsoft, Apple, Google e agora Facebook, mostram o quão longe pode chegar uma empresa pequena que tenha realmente um ambiente favorável em torno dela, e os bancos de desenvolvimento realmente desempenham um papel muito importante nesse processo.